E aí, meu querido, tudo certinho? Obrigado por ter dado play nesse vídeo aqui. E agora vamos jogar o jogo dos efeitos sonoros. Para esse jogo eu preciso de uma pessoa da plateia. Pode ser você. Vem pra cá. É o seguinte, a gente vai fazer uma cena e você vai fazer todos os efeitos sonoros da cena. E é isso, tá certo? Basicamente é isso. Pra esse jogo eu preciso de um lugar. Tipo sauna, banheiro, puteiro, dentista. Iglu é legal. Iglu é legal. A cena não começa no iglu, mas a cena tem que chegar num iglu. Tá bom. Tá certo? Fechou. É o jogo dos efeitos sonoros, começa agora. Alô? Sim. Você tá chegando? Sim, estou chegando. Chega aqui e a gente já tá com o pacote pro senhor aqui. Ok, tá um pouco frio hoje, né? Oi? Ah, sim, aí. Tô chegando aqui. Peraí. Você abre pra mim? Tô tocando. Abro sim, abro sim. Não se assusta que a porta é bem barulhenta. Tá. Nem é tanto assim. Tava muito vento e sempre que achei um pouco da água, eu vou tirar um pouco... Era gelo. Era gelo. Tá geando lá fora, é complicado. Fica... Ai, essa fui eu. Desculpa, tá essa fui eu. Desculpa. Fica à vontade, pode se sentar aqui. Com licença. Eu trouxe também os documentos que eu falei. Vou colocar todos os documentos aqui na mesa. Ela parece que engoliu os documentos. Ela engoliu. A mesa é aqui mesmo, ela já engole o documento. Tá. E eles saem aqui embaixo já, ó. Saiu líquido. Ótimo. Obrigado. Tá, posso beber. E daí, ó, aqui estão os seus documentos. Aqui pra onde o senhor vai viajar, é melhor levar uns instrumentos em estado líquido. Tá bom, ainda bem que já tava frio, porque eu nunca fui num iglu na minha vida, sabia? Mas o avião já tá à sua espera. A data é pra ouvir. Eu sempre gostaria de viajar de aerolíneas gato. Aqui a gente tem todo tipo... Temos esse avião, temos também o helicóptero que tá aqui atrás, ó. Que é o normal, daí é o normal. Mas o avião porque eu vi que também dava para ir de cavalo. Mas eu fico com medo desse cavalo. Porque eu prefiro no avião mesmo. Vamos lá. Olha só, até a porta tem gato. Você repara. Veja aqui, essa é a sua aeronave, ó. As turbinas já estão ligadas. Tá um pouquinho engasgado, mas... Sim, tá, mas tudo ele bem. vai voar legal, vai voar. Ok. Eu posso botar eu fico com medo ao viajar. Eu queria botar um fone de ouvido, tudo bem? Claro. Tô escutando essa música aqui, ó. Eu posso ficar aqui a noite toda. Muito bom gosto musical. Muito bom obrigado. Gosto musical. Pode subir aqui nessa escadinha. Fica à vontade. Ainda tá a música colada na minha cabeça. Alguém botou um peido de brinquedo. Desculpa, essas crianças do voo passado. Eu sou... Posso abrir a janela? Não, porque é o avião. Solo! A luzinha. A luzinha pode, mas... A gente vai morrer? Nós temos aqui um vídeo institucional pra você ficar bem tranquilo. Olá, começamos agora o nosso voo. Presta atenção. Eu já fiquei super tranquilo. Máscaras cairão do teto. E você terá o seu assento flutuável debaixo de você. É só isso. É só isso. Eu tá tranquilo, porque tá? essa parte me incomoda aí, foi rapidinha. Um voo, senhor. Eu vou lá pilotar seu avião. Senhor, desculpe. Essa ave que tá lá fora, ela vai viajar conosco? Não tô falando do macaco, tô falando da ave que tá lá. A ave, ela ia viajar, mas ela acabou de morrer. Então tá tudo bem. Deve ser pela turbina que agora tá começando a... Tá ligado. Vamos lá, acelerar motores para a subida.
acho que um pneu... O pneu furou. A panela, acho que na cozinha já tá fervendo. Capitão, acho que a feijoada já tá pronta. A feijoada tá pronta e você pode levar, inclusive. Clá. Nossa. Ah, eu fiz o... Fica à vontade. É muito cômodo. Nossa, que frio faz isso aqui. Olá. Não consigo entender porque tá muito trovão. Os trovões são da tempestade que está vindo. Tá. Entre nesse goleão. Ele vai lhe engolir também, ele engole. Olha, um pinguim. Eu não falo sua língua. Ah, o senhor fala português. Ah, falo. Ah, que tudo bom, prazer. Seja bem-vindo ao nosso grupo. Tá, obrigado. Eu trouxe os documentos. Muito obrigado. Maravilhoso. Se você gostaria de viajar para um iglu de um jeito tão bonito assim, já me segue no Instagram, Cunha Lucas com 2 S no final, vai lá, me segue, muito importante. Também se inscreve no meu canal do YouTube e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E também dá o seu like aí, deixa seu like que é muito importante, o like ajuda o vídeo a ir mais longe, mais pessoas assistirem, mais pessoas viajarem com as aerolíneas gato. Toda semana tem vídeo novo do meu show de comédia no YouTube, sempre com convidados diferentes, quadros diferentes, segundas-feiras às 10h30 da manhã. Me segue lá no Instagram que eu sempre vou avisar quando for ter novas temporadas, novas apresentações pra você assistir ao vivo, tá bom? Espero você lá. Um beijo e até mais. Falou! Hey, Dad.